Olha o brilho, gente. É um espelho. Fala galera, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o porcelanato aqui da nossa sala que nós compramos, acabou de chegar, tá bom? Eu vou mostrar para vocês aqui em detalhe, vamos lá. Vou mostrar para vocês aqui também como que tá o andamento da nossa obra, tá bom? Antes de continuar, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho das notificações, porque toda semana tem vídeo novo. Nós vamos voltar aqui com o nosso diário da reforma, tá bom? Vou mostrar tudo para vocês. Ó, nossa escada que vai ser pintada e revestida de madeira em breve. Nós vamos trocar aqui, ó, vamos colocar o piso sobre piso porcelanato polido. Vai ficar show de bola. Olha aqui, vem cá, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui o nosso janelão, ó, que a gente tá fazendo aqui no quarto de visitas. Esse quarto de visita vai ficar muito chique, olha, repara. Parede 3D, janelão. Janela dá 2 por 1,55. Olha os entulhos aí, ó. Tá sem lâmpada ainda, nós já compramos a lâmpada também, vou mostrar para vocês num outro vídeo. As lâmpadas, luminárias que nós estamos utilizando. Aqui, ó, nós já arrancamos os rodapé, tudinho de cerâmica velhos. Para descer a massa e pintar até bem mais embaixo, depois colocar o porcelanato novo. Mas é isso aí, daqui a pouquinho o pedreiro pintou, né? Que ele faz tudo pra gente aqui. Vai chegar e eu vou mostrar pra vocês aí passo a passo desse diário de obra, tá bom, gente? Vem com a gente. Então, galera, esse foi o nosso primeiro dia de trabalho. Aqui, ó, foi feito um preenchimento aqui de gesso, porque essa parte da porta do reboco estava pra fora do marco aqui, ó. Igual tá lá, tá vendo? Ali também vai ter que ser passado ainda, ó. Feito uma correçãozinha ainda, ó. Tá? Não é massa corrida, é gesso. Depois ainda vai passar massa corrida. Os rodapés que a gente arrancou. Tá vendo? O rapaz fez ali um preenchimento com gesso. Gente, olha o trabalho do Heitor. Nosso filho mais novo. Já avisei ele que agora acabou isso aí. Chega de bagunça e de riscar a parede. Aqui não foi feito nada ainda. Aqui ele passou um gesso ali também. Aqui, ó. Nesses pedaços. Que ficou muito esfarelento. Aqui ele também já cortou o nosso cortineiro para aumentar. Eu falei com vocês. Tá, ele vai só fechar ali agora. Nós tiramos os alisares também, velhos de madeira que tinha aqui, ó. Vai ser feita uma pintura, depois nós vamos estar trocando essa porta. Olha o barulho. Vamos estar trocando essa porta e os alisares. Que ele está apaixonado numa porta que ela viu lá no, na loja. E a gente está pensando se a gente vai comprar ela. Ela é um pouquinho mais cara, mas é bonita, vale a pena. Ali também nós vamos colocar uma porta. Gente, ali nunca teve porta, né? Que é da sala de jantar que vai ficar aqui para a cozinha. A gente quer colocar uma porta ali por causa do engorduramento, né? Quando você está fazendo comida, fritura, para não ficar vindo para cá. Para a sala de jantar e sala de estar. E o cheiro também que fica tudo na casa, né? Cheiro de comida. É gostoso você comer, mas o cheiro de comida na casa não é legal, né? Gente, são 6 horas da manhã. O pedreiro tá checando já. Olha, ele já teve que passar um reboco de gesso, porque, para nossa tristeza, a parede tava toda torta.
Toda fora do prumo, ele teve que mexer ali, ó, antes de passar a massa corrida e pintar, fazer alguns reparos, tá bom? Ali também, ó, nessa coluninha que só tava no reboco, ele teve que dar uma acertada no reboco de gesso. Minha voz tá um pouco rouca, porque eu acabei de acordar, tá bom? Tchau, o tamanho dessa sala. Aqui vai ficar a nossa sala. Todo esse espaço que a gente quebrou aqui. Eu gosto de repetir de novo, porque tem gente que chegou agora, talvez, no canal e não viu os vídeos anteriores. Aqui era o quarto das crianças, tinha um papel de parede. Nós derrubamos a parede que tinha aqui. Abrimos, né, para fazer uma sala só. A entrada da sala antes era por aqui, agora deu lugar a essa parede 3D. Ó, que top! Nós mesmos que fabricamos, tá? Essas placas de gesso e colamos, tem vídeo aqui no canal também. Aqui, ó, vai ficar também a continuação da nossa sala integrada, que vai ser a sala de estar e a sala de jantar, tá bom? Lá a gente tá pensando ainda, provavelmente nós vamos cobrir aqueles bloquinhos de vidro, que é um projeto que a gente fez antigo aqui na casa, mas a gente já enjoou, não gosta mais dele. Também ele já não entra a claridade de luz ali, então perdeu a função, tá? Apesar de ser bonito, sim, mas a gente vai colocar um negócio mais moderno aí, tá? No mais, é isso. Aqui também é onde dá acesso à nossa cozinha. Você tem ideia, nós juntamos, tiramos todos os móveis aqui de baixo. Alguma coisa a gente doou, algumas coisas a gente vendeu, conseguiu vender. O que sobrou a gente deixou lá na cozinha, ó. Colocamos a televisão aqui da sala lá na cozinha. Não vou mostrar não, que tá muito bagunçado, as crianças estão até lá. Agora de manhã acordaram e estão assistindo o desenho ali, tá? Mas é isso, tá bem vazio aqui, não tem nada. E aqui vai ficar o nosso quarto de visitas, tá bom? Quarto de visitas, ou se a gente tiver um outro filho, vai ficar o quarto do próximo filho. Né, que Gleice quer ter ainda mais um bebê. Vamos lá, aqui, ó. Era o nosso antigo quarto do casal, que agora a gente tá com o nosso quarto lá em cima. Ei, tô gravando! Então, aqui embaixo era o nosso quarto, agora ficou esse quarto aqui embaixo, por enquanto, quarto de visitas. Nós fizemos o cortineiro de gesso. Colocamos esse janelão com 2 metros de largura por 1,60, 1,70, se não me engano, agora eu esqueci a medida. Ah, mas está enorme, ó, dá a visão lá para fora, para nossa churrasqueira e garagem. Tá uma bagunça também ali, ó. A janela foi quebrada aqui, os entulhos estão sendo jogados ali por enquanto. Nós vamos depois. Tá fazendo aqui um piso para cobrir. Vamos ter que tirar essa grama, tá, gente? Também tá bem feinha, tadinho. Quando a gente fez na época, o projeto era manter a grama e deixar o jardim ali. Mas, infelizmente, não vai ser possível, porque a gente não pensou muito bem na encanação e agora tá ficando. Olha ali a parede do muro. Que no caso é a parede do nosso vizinho, né? A gente também vai ter que mexer ali, porque quando chove muito. O esgoto não dá conta de escoar, então nós vamos ter que fazer um piso aqui, encanamento e acertar tudo isso. Mas voltando aqui para dentro de casa, são 6h45 agora, daqui a pouquinho o pedreiro está chegando. Gente, nós vamos mostrar para vocês também nos próximos vídeos aí, ó. Nós vamos estar colocando luminárias aqui, nós já compramos, eu vou mostrar para vocês, já prometi, vou mostrar. Tô só aguardando chegar a luminária da copa, da nossa copa lá, da sala de jantar. A gente fala copa porque pobre fala copa, tá? Mas é sala de estar e sala de jantar. Nós compramos a luminária pela internet, estamos aguardando chegar para a gente mostrar junto com as outras aqui que a gente comprou na loja aqui perto mesmo. Aqui embaixo nós estamos na dúvida se vamos fazer um jardim de inverno ou não. Opina aí no canal o que que vocês acham, tá bom? E ali nós vamos colocar um revestimento, mas provavelmente vai ser papel de parede, tá? Com um efeito de pedra, alguma coisa assim. Bem rústico para ficar legal.
Galera, então chegou aqui o nosso porcelanato, vou mostrar pra vocês, fique ligadinho no vídeo, tá? Pra não perder nenhum detalhe, bora lá. Acabou de chegar, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês aqui em detalhe, vamos lá. Galera, tá aqui, ó, o porcelanato que nós compramos, tá? Nós compramos esse, da Dami Porcelanato, ele é 61 por 61, retificado, né? Esmaltado polido, tá bom? A caixa vem com 5 peças. Vem 5 peças e 61 por 61. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tem um pedacinho que eu vou tirar um pra vocês verem. Aí, gente, tirei da caixa. Olha que top esse porcelanato. Ele é um desenho marmorizado, tá, gente? Com esses rajadinhos aqui, ó. Meio amarelinho, meio branco. Nós não pegamos um todo liso. Porque tem uns que são todo liso, né? Todo dessa cor, porém liso. Que a gente pensou porque, apesar dele ser polido e ser um produto bom, ele mostra mais ranhado, né? Quando é liso. Então, assim, ele vai disfarçar mais com o tempo, quando ele passar alguns anos que ele tiver colocado, ele ainda vai permanecer bonitão assim, ó. Olha o brilho, gente. É um espelho. Muito top. Como eu disse pra vocês, ele é 61 por 61. Aqui eu coloquei um bem coladinho no outro, mas não vai ficar assim, lógico, né? Tem uma junta mínima aqui. Ele pede 2 milímetros de junta, mas o pedreiro que falou que vai colocar aqui, ele vai usar a cunha, né? Pra estar assentando, que ela puxa e nivela, né? Um pelo outro. Ele disse que dá pra gente diminuir aqui pra 1 milímetro. Nós vamos tentar ver se a gente consegue fazer. Vai ficar muito top, sem emendas praticamente. Olha que lindo. A Gleice está se escondendo aqui atrás de mim. Ela não quer... não quer aparecer não. Ah, gente, antes de terminar aqui também, eu queria falar com vocês que talvez alguém pergunta, né? O porcelanato que nós compramos o A, tá? Pagamos R$59. R$59, né, Gleice? R$59,80 saiu o metro quadrado desse porcelanato. Nós escolhemos ele 61 por 61 até mesmo também por isso. Porque se fosse uma peça muito maior, aí o metro quadrado aumenta, né? Como o pessoal que já pesquisou e sabe. É R$90, R$100 o metro quadrado, quanto maior a peça. Então nós escolhemos comprar esse, categoria A, com um preço mais em conta. Porque também para a gente comprar um piso enorme e comprar B ia perder bastante peça e vem com defeito, né? Nós preferimos comprar esse e ser atendido com um piso bonito também, como vocês viram aí, tá? Vai ficar muito lindo. Deixa o joinha no vídeo aí, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho em todas as notificações. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal e nós vamos estar fazendo o diário da obra, tá bom? Pra vocês, então não perca nenhum detalhe, nós vamos estar mostrando aqui pra vocês tudinho que tá acontecendo aqui na nossa casa. Vem com a gente, vem fazer parte desse canal. Beijo, Deus abençoe, fique com Deus, até a próxima.